bom dia, um lindo dia de paz e prosperidade para todos nós. E para a nossa reflexão de hoje, eu trago uma mensagem do Espírito Emmanuel, que tem como título Na Intimidade Doméstica, que está no livro Coragem, psicografado por Chico Xavier. A história do bom samaritano, repetidamente estudada, oferece conclusões sempre novas. O viajante compassivo encontra o ferido anônimo na estrada. Não hesita em auxiliá-lo. Estende-lhe as mãos, pensa-lhe as feridas, recolhe-o nos braços sem qualquer ideia de preconceito. Conduz ao albergue mais próximo. Garante-lhe a pousada. Esquece inconveniências e permanece junto dele enquanto necessário. Abstém-se de indagações. Parte ao encontro do dever, assegurando-lhe a assistência com os recursos da própria bolsa. Jesus transmitiu-nos a parábola, ensinando-nos o exercício da caridade real. Mas até agora, transcorrido quase 2 milênios, aplicamo-la, via de regra, unicamente às pessoas que não nos comungam o quadro particular. Quase sempre, todavia, temos os caídos do reduto doméstico. Não desce de Jerusalém para Jericó, mas tombam da fé para a desilusão e da alegria para a dor. Espoliados nas melhores esperanças em rudes experiências. Quantas vezes surpreendemos as vítimas da obsessão e do erro, da tristeza e da provação dentro de casa. Julgamos assim que a parábola do bom samaritano, que é sempre abençoada a luz na vida externa, produzirá também efeitos admiráveis, toda vez que nós decidirmos a usá-la na vida íntima, compreendendo e auxiliando aos vizinhos e companheiros, parentes e amigos, sem nada exigir e sem nada perguntar. Jesus está a nos fazer o convite. Vai e faz o mesmo, disse-nos o Divino Amigo, compreendendo que é na caridade que vamos encontrar a paz em nossos corações, acolhendo o irmão do caminho com o sincero propósito de servir, a começar por aqueles que caminham ao nosso lado, por aqueles que convivem conosco. Jesus sabe dos nossos desafios, mas também sabe de que somos capazes e que é possível. Esse é o caminho com Jesus. Paz e luz a todos, e até o nosso próximo encontro.